amigos, eu tô fazendo esse vídeo aqui, mostrando para vocês e ao mesmo tempo perguntando para vocês se vocês faz instalação de tomada usando esse método aqui do cio, encapando, chegando aqui. A maioria, todo mundo usa assim, né? Mas eu gosto de usar os conectores tubulares, esses aqui, ó, vendo? Ó. Que aqui, ó como fica o serviço. E com serviço muito bom, um acabamento perfeito, não estraga o fio, porque quando você aperta muito o parafuso, ele corta o filamento do fio. E aqui, ó, pode ver como fica. Não fica fio exposto, você pode tocar a mão, não sai, ele trava, porque ele, quando você prensa com o alicate, olha como é que ele fica. Ó o alicate. O alicate faz isso aqui, ó. Vendo? Então, fica muito seguro. Eu não uso mais assim, ó, o fio. Só uso assim, no jeito que do jeito que eu coloquei aqui, ó. Ó, aqui você vem, ó, com o cabo. Aperta. Pode apertar bastante, que não tem problema. Ele não vai cortar o fio. E se você coloca só o fio, sem o conector, você acaba estragando o fio. Ó o acabamento. Show de bola. Eu não é. Ó, veja só como ele fica. Acabamento de primeira. Eu uso assim nas minhas instalações. Esse é o alicate para prensar, ó. Esse é o alicate de prensar esses conectores regulares. E essas são as minhas ferramentas. Uma das ferramentas que eu tenho, que eu uso, né? Chave para... chave emborrachada, para não tomar choque, para trabalhar com circuito. Alicate de descascar fio. Show de bola. Você põe o fio aqui, ó. Em que você vem, ó. Vocês encapam o tamanho que você quer. Pô. Prático e rápido. E o acabamento fica show de bola. Muito bom. Ah, e outro. Vocês usam fita isolante? Fita isolante para essa parte aqui que você vai conectar na rede, fita isolante. Fita isolante no meu serviço que eu faço, eu só uso para puxar fio. E a não ser que o cliente não queira usar esse aqui, ó, esses conectorzinhos. Eu uso em quase todos os meus serviços. Esse é para fio de 2,5, suporte até 21 amperes. Esse eu não uso fita para pegar esse fio aqui, ó. Emendar esse fio aqui. Não uso fita isolante. Eu uso isso aqui, ó. Desculpa aí que o celular deu uma virada aqui na hora que eu tava fazendo o vídeo. Eu uso os conectorzinhos da Vago, ó. Não tô fazendo propaganda, tá? Ó, mas é muito bom. Você vem aqui, ó. Você tá focando aí, ó. Você pega o cabo aqui, ó. Põe aqui. Aí você vem com o outro.
E você faz isso aqui. Só põe aqui no buraco aqui, ó. Travou e tá feito. Então eu não uso fita isolante só se o cliente não quiser comprar isso aqui. Se for pouca coisa, eu até compro e dou pro cliente. Se é um serviço muito grande, ó, aqui porque eu deixei o fio meio comprido um pouco, eu vou cortar ele para não deixar mostrando fio desencapado. E aqui você vem aqui, igual fiz no outro, ó, travou, não solta, muito seguro, muito. Você pode trabalhar, não é certo, né? É recomendado você não trabalhar com circuito energizado. O circuito tem que estar desligado. Nunca trabalhe com o circuito ligado. Mas se acontecer de você querer não tem jeito de desligar, for para trabalhar com o circuito ligado, ele é bom, é ótimo, porque você vem aqui, ó, você destrava, precisa ligar, você destravou aqui, tira o fio, você vai para outro, vem com outro fio, põe aqui, travou, pronto. Esse e o acabamento da tomada com o conector, com os conectores tubular, fica assim. Aí você vê como é que fica. Fita isolante vai ser só para puxar cabo só. Só para puxar fio. Ó, por trás, ó como é que ele fica. É que aqui eu não, né, não peguei o fio, fui descascando, mas quando eu tô aí no meu serviço, eu não deixo o fio assim aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá mostrando um pouquinho. Aqui não tá focando a câmera do celular. Ó. Aqui ele tem um furinho aqui atrás. Você coloca o multímetro para fazer as medidas. Não precisa você tirar o fio nem nada. Só você colocar o multímetro aqui no buraquinho aqui, ó. E aqui, ó. Tem um buraquinho aqui, ó. A câmera não tá focando direito. O celular não tá focando direito. E aí você mede. Não é igual a fita, você tem que desenrolar tudo para poder você fazer a medição. Aqui não, tá? Então esse vídeo é um vidinho só para mostrar como é que é feito o meu serviço na elétrica, com toda segurança e garantia. Quem gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com outras pessoas e deixa aquele like, para que esse vídeo seja YouTube envie para outras pessoas. Obrigado e que Deus abençoe todos nós.